coisa que você pode fazer é simplesmente a seguinte: quando chegar no fim do capítulo, você trata de contar o capítulo novamente para você mesmo. Bom, acabou o capítulo? Então agora, o que, que eu aprendi com esse capítulo? Aprendi isso. Tá? Aprendi A, B, C e D. Então você tem que fazer o esforço mental de revisar aquilo que você leu. É isso que vai dar a fixação. Você só fixa quando você repete. O princípio mais elementar da memória e da aprendizagem é esse. É a repetição, gente. É a coisa mais tradicional do mundo, mais elementar do mundo, mas o princípio da memorização é a repetição. Quanto mais você repete, mais você aprende. Tá? E você tem que repetir correndo o risco de errar. Como eu falei para vocês, eu toco violão. Não existe a mínima possibilidade de eu pegar uma música que eu nunca toquei e acertar da primeira vez. Eu tenho que poder tocar a música devagarzinho, ler as notas devagarzinho e poder errar. Então eu vou errar, vou corrigir, vou aprender. O grande problema da escola é que na escola errar é ruim. A gente é punido pelos nossos erros na escola, né? Então, a gente tem medo de errar. E isso é o grande pecado da nossa escola. Porque a escola, que é o lugar da aprendizagem por excelência, devia ser exatamente o templo do erro. O lugar onde nós podemos errar sem ser punidos. Mas se você erra na escola, você é punido com uma nota baixa. Então tem uma contradição dentro da escola que fere o processo da aprendizagem no seu coração. Deixa eu ver o que, que a Suzana escreveu. Eu geralmente grifo e anoto nas laterais do texto. Vale também para ajudar a apreensão? E leitura dinâmica? É uma bobagem ou a gente aprende também? Sobre a leitura dinâmica eu vou falar daqui a pouco, tá bom? E eu acho que é bobagem, tá bom? Mas eu vou falar daqui a pouco. Quanto à questão de grifar, tá? Saiu um estudo muito recente que ficou famoso, dizendo que grifar o texto, que usar a caneta amarela, marca texto, é algo que não tem funcionalidade nenhuma, que não te ajuda a aprender. Então, eu li isso e fiquei meio apreensivo, porque, na verdade, o que te faz aprender não é correr com a caneta amarela em cima do que você escreveu, né? Isso aqui não faz mágica nenhuma. Não é porque eu pintei de amarelo uma frase que eu vou aprender com mais facilidade. Então, de fato, grifar na hora que você está lendo não vai te ajudar a aprender melhor, a fixar melhor. Grifar, e eu grifo tudo que eu leio, tá? Meus livros são todos riscados, todos marcados, todos pintados. Tem gente que vê e fica escandalizada de ver a situação dos meus livros. Tem um livro aqui grande, caro, vou até pegar aqui para vocês verem. Aqui, o livro de neurociências, né? Então, olha, eu vou virar as páginas para você ver aqui, ó. Tudo riscado aqui, ó. Logo na minha página, um monte de anotação feita. Aqui, ó. É um livro caro, né? Tá vendo? Dá para ver? Tá tudo pintado, ó, aqui. Olha só que absurdo. Né? Tudo pintado, tudo riscado, né? Mas por que que está assim? Porque eu vou voltar ao texto que eu risquei, que eu anotei, para fazer a fixação. Então, eu preciso riscar aquilo que eu acho mais importante, para quê? Para voltar e fixar, reler aquilo que eu anotei, reler aquilo que eu grifei, reler aquilo que eu achurei. Às vezes eu coloco assim do lado, concordo, não concordo, bobagem, ou então faço um comentário, grudo um comentário, vocês viram aqui, ó, o livro está cheio de páginas no meio, porque eu fiz alguns comentários, eu estou escrevendo um livro sobre memória e consciência, né? Então as ideias vão chegando, eu escrevo o meu comentário ali para não perder, e sei que está ali, né? Então, o importante é você marcar o que você leu, tá? E voltar depois. Se você marcar e nunca mais voltar, nunca mais repetir a leitura daquilo que você marcou como importante, não tem efetividade nenhuma, tá? Não tem efetividade nenhuma. E é muito comum eu fazer esse tipo de coisa,
Né? E aí eu volto no capítulo e eu vou percebendo que as coisas que eu não marquei de fato não tinham importância nenhuma para mim. O importante era exatamente aquilo que eu registrei ali, que eu rabisquei, que eu marquei. Outro recurso que eu uso muito é colocar clips nos livros, né? Então isso me ajuda muito a retornar ao texto. Então, vamos lá, as perguntas. E depois eu vou falar da leitura dinâmica, tá bom? Que é a segunda nota aqui que eu coloquei aqui. Então, no final de cada página, antes de virar a página, você vai falar mentalmente para você o que você leu. Se você é um leitor ainda inexperiente, está começando e tem muita dificuldade, né, talvez não seja melhor esperar o fim do capítulo. Talvez seja melhor esperar o fim da página. Tá? Então, no fim da página, você conta na sua cabeça, você revisa mentalmente. Não precisa fazer um resumo. Se você fizer um resumo... A minha bateria está acabando. Se você fizer resumos e esquemas, melhor ainda. Deixa eu colocar aqui um carregador, senão a minha bateria vai acabar e aí vai ficar ruim. Então, você pode fazer esquemas, pode fazer anotações, e está ótimo se fizer isso, vai ser excelente. Mas, para começar, começa fazendo as suas revisões de forma mental. Simplesmente isso, tá? Relembrando aquilo que... Vai balançar um pouquinho, porque eu vou espetar aqui, tá bom? Para carregar e a nossa live não acabar no meio. Pronto, acho que agora vai. Tá bom? Então, se você ainda acha que ler o capítulo inteiro... Também depende do tamanho do capítulo, né? Pode ser que o capítulo seja muito grande, e aí o ideal seja que você faça esse tipo de revisão rápida exatamente no fim da sua página. Lê uma página, bom, o que eu li? Revisa ali mesmo, tá? Então isso já vai ajudar muito você no seu processo de fixação. Bom, isso são algumas dicas apenas, tá? E lá no meu canal do YouTube você tem várias dicas sobre leitura. Lá no site comoestudar.com.br tem lá uma série chamada Leitura Extrema, com vários vídeos onde eu aponto de forma assim muito cirúrgica várias questões que podem te ajudar na leitura. Uma ferramenta que eu sempre falo para todo mundo e que pode te ajudar a ler é isso aqui, ó. É um apoio de livro. Tem uns dois ou três vídeos meus falando sobre a importância do apoio do livro. Isso aqui é um porta-bíblia. Se você não sabe onde comprar, vai numa casa de produtos religiosos, tá? E você simplesmente vai fazer isso aqui, ó. Vai ler o livro apoiado num porta-bíblia. Isso aqui me ajuda muito com relação à postura. Lá faz com que eu não tenha dor nas costas enquanto eu estou lendo. Então ali atrás, ó, tá vendo? Isso aqui é um grande apoio de livro, ó. Isso aqui é um apoio de livro. Tá, tem muita luz ali, tá? Ali, ó. É um grande apoio de livro, tá? Então tem um apoio de livro de quase um metro. Eu coloco dois, três livros ali e me ajudam a ler com mais facilidade. Em vez de eu ficar inclinado assim, né? Eu inclino o livro para mim, eu fico na postura correta, tá bom?